Bem-vindas e bem-vindos ao Naive Investor. Meu nome é Gustavo Saiani. Hoje é dia 1º de setembro de 2020 e esse é o nosso episódio número 637. A gente volta hoje a IRB Brasil. Eu até aprendi o que significa IRB, Instituto de Resseguros do Brasil. Ontem a gente fez uma atualização dos números da IRB até o fim de 2019, e os números que a gente encontrou nos fizeram fazer pelo menos mais esse episódio aqui. O que foi favorável a continuar olhando foi que o preço caiu muito, né? A variação de preço é importante no sentido de chegar a um nível interessante, né? Não é só puramente porque abaixou. Então, se tivesse extremamente caro, tivesse caído muito para apenas caro, não é a nossa filosofia, né? Nós não somos traders direcionais e coisa e tal. Mas os múltiplos aqui relativos aos números que a gente tem, que devo dizer que não são muitos anos, pareceram interessantes. Olha, o preço sobre lucro ajustado pela inflação na média de lucro de 5 anos foi 7,26. Né? Então, se você acreditar nessa realidade e acreditar que ela vai se manter assim, é como se você tivesse 100 dividido por esse valor, 7,26, um retorno anualizado de 13,77%. Compare isso com a taxa de juros corrente no Brasil básica, né? Que está em 2%. Então, assim, realmente é, nesse sentido, isoladamente, é muito mais atraente. Tem outros fatores aqui, né? Que a gente vai olhando aqui. É uma empresa que não tem nenhuma dívida, sempre bom, melhor do que ter muita. O passivo sobre patrimônio dela, comparado a outras empresas, até de outros setores, é alto. Agora, eu não entendo muito, falei isso no episódio passado, desse aspecto de balanço de empresa de resseguros, né? Porque a IRB pode ser a única focada em resseguros no Brasil, ou ter mais duas, no máximo três, eu realmente não me lembro. Tem muitas de seguro, mas de resseguro especificamente, não estou me lembrando. E também não sei parâmetros fora, né? Swiss Re, tem Berkshire Reinsurance. Eu lembro muito das da Berkshire por estudar bastante Warren Buffett. Pois bem, então hoje a gente vai olhar os números de 2020, que parece que os resultados foram muito ruins, né? Tá na imprensa bastante. Vamos olhar aqui. ITR 2T 2020. Então, fazer mais ou menos aqui ao vivo tudo aqui. Olha lá. Demonstrações consolidadas, lá para a página 17. Tá aqui. Vamos olhar o patrimônio, 2.880 bilhões. E de fato, o patrimônio caiu muito, né, em termos relativos aqui, para apenas 6 meses. Tudo bem. Vamos ver agora o passivo. Então vai ser uma soma do circulante, 15.412 bilhões. Com o não circulante, 1.343 bilhões, totalizando 16.755 bilhões. Então, o passivo subiu bem para 6 meses, subiu bastante mesmo. Vamos tentar olhar o que mais subiu aqui. Fizeram provisões técnicas. Provisão de prêmios não ganhos, sinistros a liquidar. É de se aventar, né? Que tipo de sinistro eles podem ter que pagar em função do próprio coronavírus, né? Não sei. Vamos ver se tem algum. Não tem ainda dívida.
E as relações aqui são dessa monta aqui, olha. O passivo do seu patrimônio ficou mais alto ainda, né? Isso é uma questão. Apesar de que, né, uma empresa de resseguros tem que carregar o float dela lá como passivo e tal. A não ser que eu esteja completamente enganado a respeito disso, que pode bastante ser o caso. Vamos agora para a taxa de liquidez, 13 bilhões 806 dividir, aquilo foi o ativo circulante, tá? Não falei, mas aí a gente divide o ativo circulante pelo passivo circulante, 15 bilhões 412 0,90. Ficou estável, um tiquezinho a mais aqui. Vamos ver a receita. Olha, metade do ano aqui, perdão, 3 bilhões 912. Eu vou fazer uma projeção bem simplista, já que isso é meio ano, vou multiplicar por 2. Nossa, o que que eu fiz aqui? E imaginar que seria essa aqui, 7.824. Eu não sei nada da sazonalidade de receita intra-ano, como é que isso varia tipicamente, se é que varia, né? Mas se você olhar assim, a receita subiu bastante. Vamos ver lucros ou prejuízos do ano. Tá aqui, olha, menos 671. Então, 671 negativo. Também vou projetar para o ano de uma maneira muito simplista. Eu mesmo não acredito que vai ser assim. Mas posso estar errado. E vamos ao fluxo livre, fluxo de caixa livre, que aí vai ser o operacional 69 milhões e o de investimento foi favorável, 304 mais 69, 373 milhões, multiplica por 2, 746 milhões. Então é interessante que o fluxo de caixa livre foi positivo. Agora a gente pode pegar aqui e fazer essa média de 5 anos, mesmo que não seja real, porque é 5 anos e meio, né? Digamos assim. E nem é com a ponderação correta. Mas é uma aproximação suficientemente útil aqui. É isso aqui. Sim, mesmo com esses números até projetados para ficar complicado de lucro e tal, eu acho que é um preço razoável. É claro que tem problemas aqui, né? E é impossível, ou quase impossível, não me lembro de uma situação em que tá tudo bem com a empresa está indo de vento em popa e ela tá barata. É aquilo, né? O momento ideal para se tornar sócio de uma empresa, em termos de conseguir um bom preço, é quando ela está realmente passando por um problema solúvel, que muita gente acredita que é um problema mais grave do que é. E aí você olha com um horizonte mais prolongado e chega a uma conclusão diferente, né? Então vamos olhar aqui umas, sei lá, que para ter uma ideia mesmo, cenário incerto, ofusca maior transparência, levar na lista de revisarem números novamente para baixo. Diversas polêmicas envolvendo a seguradora. Reestruturação interna após serem identificadas irregularidades cometidas por ex-diretores. Eu não sei nada disso. Não estou ciente. Instaurou uma investigação interna. CVM está questionando. A esquadra apontou problemas.
A empresa tem 37% de market share. Ah, isso aqui é interessante, né? Impacto. Ó, o balanço de 2019 também foi reeditado. Eu lembro que a gente viu a versão 4, né? Então talvez já tenha sido esse. A empresa, o grupo Squadra, né, que é um grupo respeitado, né, daquele Guilherme Axé, tá shorts. Outra notícia, né? Fizeram uma subscrição. Pelo que está falando aqui, teve sucesso, né, na subscrição, ou seja, levantou capital. A gente viu isso com a CVC, né? Inclusive eu participei. Se você não assistiu os capítulos da CVC, dá uma procurada, né? Eve Investor CVC. Problemas de bônus não autorizados. É um complicado, né? A ação caiu 80%. Ó, 31 de agosto, ou seja, ontem, né? Então essa pessoa tá falando é melhor pular fora. Banco do Brasil, Bradesco e Itaú controlarão IRB. Não sei se é o caso. É importante olhar isso e entender. Não sei nem. Olha só, essa notícia não tem data, então fica difícil, né? Mas algo a se olhar. 5 de junho. Bom, pelo menos a gente está entendendo um pouquinho sobre o que levou ela a cair bastante, né? Problemas graves, né? Que tem que ser muito levado a sério. E aí entender se é solúvel ou não. É uma empresa que tem 80 anos, tem 40% de mercado, ou 30 e pouco por cento de mercado. Então é algo a se levar a sério. Eu vou fazer mais um episódio, olhar as movimentações, quem são os donos mais importantes atualmente, se é que é possível ver isso. Movimentações ao longo do último ano, vou entender um pouco mais sobre a RB. Sempre que está cai assim, é aí que eu me interesso, né? Porque é claro que a gente não quer se associar a uma empresa que estruturalmente é desonesta, né?
Infelizmente, é uma realidade que às vezes tem comportamentos terríveis dentro da empresa, mas que não necessariamente significam que a empresa inteira é corrupta, né? Então é uma linha tênue a se caminhar, né? Agora, aprender e olhar não custa nada. Tem que ter essa separação, né? De um olhar, digamos, tentar ser clínico em relação a isso, né? Então, beleza. Então, eu volto mais um episódio sobre RB e, no mínimo, a gente aprende, né? Então, obrigado. Se tiver alguma pergunta, algum feedback, se você viu erros na análise, e nesse caso, então, mais do que nunca, se você sabe coisas que eu não falei aqui por não saber, informações e uma compreensão desse segmento, dessa empresa, por favor, deixe seu comentário no vídeo e eu te escrevo assim que eu puder. Um grande abraço e até os próximos.